Fala pessoal, o Corinthians está treinando agora, nesse exato momento. Só que os jornalistas que cobrem o clube foram convidados a se retirarem do campo porque o Thiago Nunes quer fazer mistério para o jogo da Ponte Preta. O que a gente deve ter de novidade? O Everaldo está treinando com bola, ele não está inscrito ainda no Campeonato Paulista, mas tem sim a possibilidade dele jogar contra a Ponte, se o Corinthians fizer a inscrição a tempo. O Vitor Cantillo, o Corinthians regularizou a situação dele. O comprovante de pagamento chegou lá na Colômbia e ele deve ser inscrito no BID nas próximas horas. Ele é outro cara que tem uma expectativa muito grande de que ele jogue contra a Ponte Preta. Outra notícia que surgiu hoje aí sobre o Corinthians é sobre o Bruno Mendes. O Corinthians atrasou a segunda parcela do pagamento do Uruguaio. Essa informação foi dada pelo Vessone, do meu timão. E o Montevideo Wanderers, o ex-clube do Bruno, vai notificar o Corinthians na FIFA por esse atraso. Então é uma notícia muito negativa no clube. E sobre o treino de hoje, a gente não viu muita coisa, a gente viu o aquecimento. Depois o Thiago Nunes separou os jogadores em quatro times, não tem ainda esboço nenhum sobre a equipe que deve enfrentar a Ponte. A gente não sabe se o Corinthians vai com a equipe titular ou não, mas o que se sabe é que tem a possibilidade sim do Corinthians fazer um rodízio dos jogadores, porque no próximo domingo tem a Ponte e na quarta-feira estreia na Libertadores ou contra o Guarani do Paraguai ou contra o San José da Bolívia. Esse primeiro jogo vai ser fora de casa, já que o Corinthians tem um ranqueamento melhor e decide as vagas na Copa Libertadores em casa, na fase preliminar. Decidi falar aqui foi sobre o Rony. A situação dele segue na mesma, como eu já tinha falado algumas vezes. O Atlético Paranaense pede 6 milhões de euros por 50% dos direitos do atacante e o Corinthians não vai pagar esse valor. O Duílio Monteiro Alves, diretor de futebol do Corinthians, deu entrevista hoje para o Marco Bello, da Rádio Transamérica. E ele falou exatamente isso, de que é um jogador que interessa por conta das características dele, o Thiago Nunes pediu, mas o valor pedido pelo Atlético Paranaense está totalmente fora de cogitação. E aí o que que acontece? O Palmeiras já ofereceu esses exatos 6 milhões por 50% dos direitos do Rony. Só que tem uma negociação entre os empresários do Rony e a diretoria do Atlético Paranaense sobre como que vai ser feita a divisão do dinheiro de pagamento. Porque os direitos do Rony estão divididos entre o staff dele e o Atlético Paranaense Clube, que o contratou do Japão. Então, devido a isso, a negociação não saiu. A tendência é de que o Rony, nessa atual situação, com o Atlético pedindo 6 milhões de euros, ele não venha para o Corinthians, que o Corinthians vá atrás de um outro jogador. Aí, nessa entrevista, bombou o Duílio falando sobre o Neymar, sobre o Cavani, mas foi só para exemplificar como a diretoria de futebol do Corinthians está atrás de jogadores de nome pro elenco. E a gente fica na expectativa do que vai acontecer, porque o Corinthians tem até o fim dessa semana para inscrever os jogadores na Copa Libertadores. Então, a tendência é de que venha alguém ainda nessa semana, mas quem, a gente não sabe ainda.